Qual é o teu sonho hoje, Antônio? Qual é o teu sonho? Meu sonho? É. Uma bela de uma casa. Hã? É ter uma bela casa, uma casa bem bonita. Que Deus te ajude a conceder esse sonho, tá bom? É tudo. E te concedo esse sonho, tá bom? Oi, Esther. Tchau, Marcelo, dá tchau aí. Alegria. Espera aí. Fala, meu camarada, beleza? Espera aí. Voltou Marcelo agora. Não, não precisa fazer nada. Choro de aniversário. Valeu! Esse aqui eu vou botar no YouTube. Esse aqui eu vou botar no YouTube. Canto parabéns! Vamos pro parabéns! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Parabéns! Antônio, boa forma! Sejão! Pô, não vai te. Não tô fazendo nada, ô rapaz! Pô, tá se maluco você, pô! Ah, porra! Eu, hein? Você tá feio, não? Você é, porra! Do meu jeito, né? Você é João Torres, vem! É você, a querida, muita felicidade. Muitos anos de vida.